Is Nico aqui no áudio? Quer só uma rédea? Eu tenho a rédea, eu tenho a rédea. Probably. Just a little more. Nina, there's plenty of doctors. You just please. Está aqui, beleza? Oh, it's getting harder. Ah, fuck! Holy 1% was... What do you mean, ah? 1%. What the fuck was 10%, that? 10%, that was 10? You think I can do a little more? Erraram. Israel Adesanya. Ah. Chama. What the fuck? Aí, tirou a foto aqui, velho. Foi. Porra. Caralho, velho. Que isso, cara? Isso aí. Forças da porra, velho. Não, caralho, velho.